Bom Dia bom dia, pessoal. Começando mais um dia de live aí do Crypto Morning, dia de informação para todo mundo, muito conteúdo, análise gráfica, a gente vai falar das notícias. Hoje o cara que a gente adora, Alan Jones estará participando comigo aí Vamos falar, gente, de vários assuntos super interessantes, super super super. Ó, tenho certeza que alguém vai me perguntar, vai perguntar aqui pra gente sobre Golden Cross do Bitcoin que voltou, e a gente vai falar sobre isso daqui a pouquinho. Então, gente, já chega aí, chega dando like, chega compartilhando essa live aí com todo mundo. Se inscrevam no nosso canal, canal com muito conteúdo. A gente tem o desafio cripto também agora Toda terça-feira, o desafio, o verdadeiro desafio cripto do mercado cripto, gente. Toda terça-feira, ontem a gente teve live aqui no nosso canal. Foi super, super, super legal. A gente teve a Kátia, a gente teve o Edilson e também o Marcelo. Foi muito bom. O Alain, que está participando hoje com a gente, também está no Desafio Cripto. Depois eu compartilho o site aqui com vocês para a gente dar uma olhadinha aí para ver como está. E a gente vai falar das notícias também. Então, gente, ótimo dia para todo mundo. Vamos de bom dia do Paulo Ide, aí sempre presente. Margarida Costa também. A Margarida Costa, eu acho que ela está presente desde o início do nosso Crypto Morning aí. Ó, Tem a galera que está desde o início do Crypto Morning. Acho que já está tá fazendo um ano de Criptomorning, alguma coisa assim, ou mais, ou mais. Muito bom mesmo. Castelo Melo. Bom dia, bom dia. O que pode acontecer com o Bitcoin com a notícia do Federal Reserve? Vamos comentar sobre isso. Lucas, dando bom dia. Francisco Santos, Joana. Opa, tudo tranquilo por aí? Tudo tranquilo por aqui. Almir, dando bom dia também. Diego, Shopping dos Militares. Rogério Gular. Gil Michael, ah, e sim, acertei. Zezão participando, Elaine também. Bom dia Brasil, boa tarde Londres, que chique. Vamos aos estudos. E é isso aí, gente. Ótimo dia para todo mundo. Vou chamar o Alan para a gente começar com um dia com muita informação. Alan, bem-vindo à sua segunda casa, né? O criptomorne. <laughs> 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 bom dia Flávia, bom dia pessoal. Com certeza, sempre muito bom estar aqui. É, poxa, é muito bom mesmo, a gente fica aí muito à vontade, né? Se diverte hum. falando de, de mercado cripto aqui com o pessoal. E Sim. muito bom, muito bom estar aqui com você, gente. Muito bom, muito bom. Sua segunda casa, né? Sua segunda casa, porque tá aí, tá falando com a <laughs> gente. Eu falo, eu brinco Felipe Escudeiro, aí já se sente em casa e você tá em casa aqui também, né? É verdade, às vezes eu faço dois dias na semana, às vezes ele também, né? Eu... <laughs> Outro dia eu vi como é que foi a semana e tinha sido duas lives comigo, duas com ele. É isso, é isso. E a galera Nossa, vai. casa. É, a galera vai curtindo aí, porque a é informação, é informação de graça e de qualidade para a galera. Né? Porque não adianta, que é né, importante. gente? Às vezes a gente paga para ter uma informação ruim, ou a gente acompanha um lugar que, enfim. Né? Sabe o <laughs> que eu tava lembrando, Flávia? É, por exemplo, em 2017, quando eu cheguei, tinha. Pouco conteúdo com qualidade, pouco conteúdo, né? Uhum. E hoje a gente tem o mercado, à medida que o mercado vai se desenvolvendo, né? A gente tem agora é, muito conteúdo legal para consumir todos os dias, isso que é bacana. Sim, uma galera boa aí, né? A gente tem você, a gente tem Felipe Escudeiro. O Augusto Bax, que eu gosto bastante também, Escola Cripto, o Caio Vicentino, uma galera, uma galera mesmo que tem um conteúdo bom. A Cátia do Mundo Cripto Feminino, também tem um conteúdo muito legal. É isso, gente. Acompanhar a galera que é boa do mercado. Bom dia, Mari! Muito bom. Já participando da nossa live. Acordou aí? Acordou cedo, acordou cedo. É isso aí, gente. Bom, vamos falar das notícias do dia, antes da gente começar a falar de gráfico, queria compartilhar algumas notícias aqui, eu vi gente perguntando de Solana, eu queria começar com a notícia de Solana, aí deixa eu abrir aqui a tela, para a gente compartilhar aqui a notícia do Live Coins, vamos lá, vamos lá, vamos lá, subindo aqui, Solana travou depois de ataque na rede, você viu essa notícia, Solana? Vive sim, Flávia. Estava é, acontecendo um lançamento, né, é, um IDO lá na, numa Dex, né? Da, da Solana. E aí, diversos bots, né, diversos robôs ali inundaram de transações a rede da Solana, é, uhum. ultrapassando 300 mil transações por segundo. A Solana, que é uma rede ultra rápida, né, ela suporta realmente. Muitas transações por segundo, só que chegou a um nível ali, insustentável por conta desses robôs, é, e aí travou literalmente a, a rede, né? É, por um bom tempo, e isso a, a Solana, que já vinha corrigindo, né? Depois é, de uma é puxada aí de alta muito forte, já estava corrigindo, e aí veio essa, essa questão e levou uhum. uma queda de 15% ao longo do dia, né? Sim. Algo que a galera precisa se preocupar, precisa ficar de olho ou não? Isso pode realmente acontecer? Olha, é, é bom ficar de olho, né? Porque essa questão é, pode ter é, alguma intenção né, por trás também, né? Porque uhum. imagina se, se continuam colocando aí alguns bots para, entre aspas, sabotar a rede, né? Tentar trazer lentidão e congestionamento na rede da Solana. Se isso continuar, né, se ficar concretizado que é algo direcionado, que é algum tipo de ataque mal intencionado para prejudicar, de fato vai acabar prejudicando, né? Porque uhum. congestiona a rede, então, então complica, né? É, é algo sim que, que preocupa e tem que ficar de olho. Exatamente, ficar de olho aí em Solana que vinha numa alta assim absurda, né? Tava todo mundo entrando, entrando, entrando em Solana, e é como a gente já esperava, né? Uma correção ia vir e ainda mais com essa é... a correção se torna maior ainda. E a questão é, é não é necessariamente o token. O, o preço do token do, do Sol é só um detalhe. O que está acontecendo é muito dinheiro entrando no ecossistema. Nos hum. protocolos de FAI que tem dentro da Solana, né? Uhum. É, e aí, infelizmente, isso pode ter sido realmente com essa intenção né, de prejudicar. É. Deixa eu ler o comentário do, do Mr. Músculo. eu gosto bastante dele, ele tá no, no, no mercado já faz tempo também. Olha lá. Ontem eu falei para não se enganarem sobre a Solana, que é centralizada que é só para minerador milionário. 30% da rede em 5 nodes. Necessário 17 milhões de dólares em stake para validar um bloco. Esse é o segundo erro em menos de 15 dias. Isso aí é verdade. É esse segundo erro em menos de 15 dias. Bugs fortes. Então, fica atento aí, né, gente. Estudar, é o que a gente sempre fala, estude o projeto. Se você acredita, vai que vai. Se você não se sente seguro, não é porque a galera tá entrando que você tem que entrar também. Eu não entrei em Solana. Eu perdi o um movimento aí. Não é porque um, não é questão de gostar ou não gostar. Eu perdi o um movimento, acabei não entrando. Bom, fora falar de Solana, agora eu queria comentar com você sobre uma coisa que a gente estava falando antes de começar a live. Golden Cross, Golden Cross, Golden Cross né? A é, Cruz não, de ouro. É, estamos vendo isso, a Golden Cross do Bitcoin voltou. Aí, falando aqui, mas o que isso significa? E aí, eu vou te perguntar, Alan. Muita gente não sabe <laughs> o que significa Golden Cross. A gente já explicou aqui em outra live que a gente fez. Então, eu queria que você explicasse para o pessoal o que é Golden Cross. Então, Golden Cross é, é um padrão técnico, né, dentro uhum. da análise técnica, que utiliza duas médias móveis no gráfico diário: tá? a média móvel de 50 períodos e a média móvel de 200 períodos no gráfico diário. Então o Golden Cross é após ter acontecido uma tendência de baixo, os preços começam a recuperar, começa a recuperar até que acontece o cruzamento de baixo para cima da média de 50 com a de 200. Sim. Então quando isso acontece é, se verifica, né, é uma boa probabilidade aí do, de um novo ciclo de alta começar. Gostei dessa dessa Desse gráfico aí que colocou uma lua, né? Golden Cross acontecendo, ó, Lua uh -huh. e a cruz da morte lá atrás, ó, caveira. Caveirinha. <laughs> Sensacional. É Sensacional. Então, é, teoricamente, seria isso, né? Quando a média de 50 aqui que vocês que vocês estão vendo ali, ó, cruzou com a de 200, uhum. é, pode ser um sinal, sugere é, o início de um, de um novo ciclo de alta no contrário quando é de cima para baixo é... que é a cruz da morte né quando é de 50 cruza é de 200 que o ativo pode cair por um bom tempo ainda sim né? sim ótimo e ela é, até a gente falando nessa questão de golden cross e tudo mais dessa possibilidade de voltar e realmente a tendência de alta né a forte a forte alta aí no bitcoin plan b vem falando né que acredita realmente que o bitcoin Vai chegar aos 100 mil dólares no final do ano, não tem como a gente prever, né? Mas o Plan B a galera acompanha bastante aí. É, o, o Plan B ele é muito respeitado, né? Porque é. ele, ele criou diversos indicadores fundamentalistas, né? Que tem no, no site é Look into Bitcoin, se vocês acessarem, tem diversos uhum. gráficos muito bacanas que, que ele criou. É, e, e, cara, é possível, né? É super possível. Por Pode. que não chegar a 100 mil? Pode, tá val... Pode não, não é muito difícil é, isso acontecer no, no Bitcoin, né? Hum. Mas claro que tem que entrar bastante grana, bastante dinheiro aí é, para que isso aconteça, né? Exatamente, exatamente. Deixa eu até compartilhar o site que você falou aqui com o pessoal. Aí, ó. Joguei no site, hein, galera? No site não, no chat. chat. <laughs> Joguei no chat, exatamente. Bom, então temos aí Golden Cross, que a galera já vai começar a perguntar. Então é isso, Alan explicou que é Golden Cross, mas de qualquer maneira a gente vai compartilhar gráfico aí com vocês para a gente trazer mais mais informações aí. Alan, vou pedir para você compartilhar o gráfico e a gente começar a nossa análise aí das criptomoedas. Enquanto isso, eu vou ler alguns comentários aí do pessoal. Vamos lá. Tem gente perguntando aqui por que, que o aplicativo da Bitcoin Trade não tem mais opções de criptomoedas? Por que, gente? Assim, ó, uma coisa que é: cada corretora ela tem uma quantidade de criptomoedas listadas, umas tem mais, outras tem menos e tudo mais. Muito em breve, tá? Já falei para vocês que aquele jogo do quente e frio, a gente está apelando. Muito em breve, vem criptomoeda nova na Bitcoin Trade. E eu tenho certeza que vocês vão gostar da novidade que vem por aí. Tá, então a gente estava organizando a casa porque a gente não vai trazer só novas criptomoedas. A gente estava organizando a casa. Vem criptomoeda sim agora, muito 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 em breve. Mais para frente vem outras criptomoedas. Então Estamos pensando tudo aí para trazer boas criptos para a corretora, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. E não só isso, né, gente? Muita coisa legal também. E lembrando, aproveitando para lembrar vocês, que nessa semana a gente está com taxa zero aí. Dia do cliente, a gente está com taxa zero para compra e venda de criptomoedas na plataforma. Então, aproveitem, gente. Aproveitem essa semana de taxa zero aí para vocês. É, Francisco... Bom dia, tudo bem? Sou aqui, eu sou aqui. Eu acho que é, eu sou novo aqui, então seja bem-vindo à nossa live diária aí do Crypto Morning. Vamos lá, deixa eu compartilhar, la aqui, ó. Aí, aí, aí. Bom, gráfico na tela. Enquanto isso, eu vou vendo aqui o que tem de comentário. Diana participando com a gente. É, a Kleber falando aqui, ó. Hum... Quer saber como que funciona o mercado? A gente vai falar um pouquinho, gente, como funciona também. Bom, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos compartilhar o gráfico aí na tela e falar do nosso Bitcoin. Lateralizou, aí, né, tá ah. É, mas é, tem tem sinal positivo. Já já vou chegar lá. Queria só mostrar antes a questão aqui, ainda do do, do Golden Cross, né? E da, da Cruz da Morte. Então, o que acontece? Estava é, até comentando contigo, né, Flávio, que notícia ruim chega do, do, dois meses antes. Então, quando o mercado estava caindo, né, é, muitos portais aí já falavam aí da terrível, cruz da morte, que ia matar o Bitcoin. Uhum. É, e, na verdade, não teve tanto efeito assim, né? Porque quando aconteceu o cruzamento, até deixei um quadradinho aqui, ó. Sim. No dia que aconteceu. O preço é o cruzamento de... da média de 50 com a média de 200, né? Isso, é, é exatamente, pessoal. Para quem aí é, não conhecia esse nome, né? Esse, esse padrão técnico, então, essa linha verde aqui é a média móvel de 50, no gráfico diário, e essa aqui, salmão aqui, mais grossa, é a de 200. Então, elas se encontraram aqui, cruzou, o preço já estava abaixo, bem abaixo, então, uhum. quando aconteceu o cruzamento, o preço do Bitcoin, nesse dia, estava em 35 mil. Sim. É, e a mínima que alcançou ali foi 28 mil e alguma coisa, caiu cerca de 6 mil dólares. É, a média ó, ela veio aqui é, e, e sim, exerceu algum tipo de, de, de influência, pode ter exercido é, para que ele permanecesse dentro do canal, mas não foi algo aí realmente que nossa, agora que cruzou aqui, o mundo acabou, não. É, e agora que o preço, ó, o que, que o preço fez? Ele fez toda essa puxada de alta, foi para cima das médias, então a média de 50 agora está inclinada para cima, e hoje, exatamente hoje, está cruzando aqui. Ó, vocês podem ver bem de perto agora, não sei se vai ser tão visível de casa, que está acontecendo então o cruzamento. E aí, no gráfico diário de ontem, é que aconteceu algo muito bom, né? Uma, uma, uma alta muito interessante que conseguiu colocar o preço, ó, fez o um rompimento com a média de 200, de 50, de 9, e uhum. colocou o Bitcoin. É, e aí, desse movimento de baixa, nós tivemos então ó, dois toques em um suporte, fazendo o fundo. E uma entrada de força compradora. É, fez um engolfo de alta aqui. Você vê que o Candle é, ele engolfou praticamente toda uma semana de, de baixa, de lateralização. E isso é muito bom. Então, isso pode sinalizar realmente que a gente está saindo desse fundo aqui para buscar novas resistências. Né? E uhum. o que, que a gente tem de resistência no curto prazo? Essa média móvel de 20 aqui que está em 48, tá? E depois de 48, aí bem pertinho de 50, o próprio 50 mil. Então, uhum. é, o que a gente tem, por exemplo, para hoje é, é uma ó, no 4 horas a gente, o que o preço precisa fazer aqui é romper a média de 90 e de 200, que está aqui em 47,800. Uhum. E, depois, e aí, claro, aqui já tá fazendo uma pequena correção. Pode ser que volte aqui nessa média de 9, mas ao longo do dia são vários candles aí de 4 horas. E um rompimento com essa resistência aqui, 47,800, pode levar aí para 48, 48,5, facilmente, né? É, Alan. Eu... É... Quem pensa no longo prazo, sempre o momento de comprar. Mas quem está pensando no curto prazo, não, não tem uma movimentação grande aí, né? Melhor às vezes esperar, não? Não, não tem. É, tá, talvez seja melhor esperar o rompimento com essas médias, mesmo comprando um pouquinho acima, mas esperar esse rompimento com as médias. Uhum. Ou então, aqui na, na média móvel de 9, até porque aqui foi... Aqui, ó. Teve esse topo aqui, ó. Teve esse topo. Teve esse topo aqui, e agora, no futuro, pode ser um suporte. Então, por volta aqui de e 46,800, uhum. é, seria interessante, ou mais aqui embaixo, melhor ainda, ó, 46, né? Uhum. Ou esperar uma correção para 46, 46,500, ou esperar o rompimento para uma continuidade com mais velocidade nessa alta, sim, hum. sim. Aí ah, eu queria te fazer a pergunta aqui, ó do Lucas ele está falando que sou novo no canal qual é a melhor criptomoeda para investir pouco dinheiro então na verdade Lucas quando a gente olha para cripto né pelo jeito que você está começando no mercado cripto então quando a gente olha o Bitcoin é a principal criptomoeda do mercado mas quando a gente olha para ele fala assim meu Deus um Bitcoin aí ó 47 mil dólares né, só que você não precisa comprar um Bitcoin, você pode comprar fração de Bitcoin. Então, com 20 reais na Bitcoin Trade, você já consegue comprar uma fração de Bitcoin ou de outra criptomoeda. Você também pode comprar outras criptomoedas. Mas se você tá começando no mercado cripto, a gente sempre vai falar. Para você começar pelo Bitcoin, tá? Que é a principal criptomoeda no mercado. Depois você olha para outras criptomoedas, né? Não vai com aquela gana assim, ai meu Deus, quero ganhar dinheiro, quero ganhar muito dinheiro amanhã, porque isso não tem, tá? Não tem. Ninguém vai acertar o ponto certo no momento certo. Sempre você pode dar sorte em um momento, mas isso é super difícil. Então começa aos poucos, começa pelo Bitcoin, começa olhando a longo prazo, tá? Depois vai Ethereum, estuda Ethereum. Até ouvir o Mr. Músculo falando ali, estuda Cardano. Cardano é legal. Temos Polkadot. Tem outras criptomoedas aí legais no mercado para você estudar e começar aos poucos. Isso não tem segredo. Mas começar sempre pelo Bitcoin e por Ethereum. É exatamente, eu concordo com você, Flávia. É, o Bitcoin ali ainda que ele que ele saiba pouquíssimo, né, é, por si uma rede extremamente segura, né? A principal cripto extremamente segura, é, com uma volatilidade menor, né? Do que é, altcoins de, de baixo market cap, né? Capitalização de mercado. Então, é, ele começa por ali até para ele se se acostumando com a volatilidade, se ambientando. Enquanto isso, vai se aprofundando, vai estudando, né? É Uma coisa que eu falo sempre, Flávio, é o seguinte: você só deve investir quando você tem conhecimento suficiente para te gerar segurança no que você tá fazendo, entendeu? Então, é, ah, ah, poxa, me falaram dessa altcoin aqui que lançou ontem, né? Então, assim, para você entrar numa altcoin que lançou ontem, você é, já tem que ter um conhecimento para você é, ir no white paper, ir no projeto, saber analisar. É, o suprimento da moeda, né? É, uhum. Se vai ter queima, se não vai ter queima, qual a finalidade, se o propósito daquela moeda tem futuro, se está alinhado para onde o mercado cripto está indo, ou se não tem nenhum propósito, é um scan, é um pump and dump da vida. Então é, não vá na empolgação das pessoas, não vá. Na empolgação dos outros. Sempre é, estude, aprenda, para você fazer a sua análise fundamentalista e só invista se você entender realmente é, que aquilo ali tem futuro. Se você é, fizer a análise, entender que aquela moeda tem futuro, aí tudo bem. Mas para isso você vai precisar aprender a analisar o mercado. Com certeza. Eu até estava procurando aqui. Porque a gente entra né, nos grupos de cripto do WhatsApp, e Telegram e tudo mais, e daí volta mesmo a gente recebe algumas mensagens, né? E eu recebi essa essa semana uma mensagem um cara falando assim: Oi, tudo bem? Vi você em tal grupo. Quero te apresentar uma criptomoeda que vai subir tantos por cento. falei, ah, pra mim, para mim, não vai dar certo, né? Não vai colar. Então, gente, não tem. Isso que o Alô falou é muito importante, né? É, a gente estudar a criptomoeda, porque a partir do momento que a gente estuda, eu falo isso, num momento de correção, se você se sente seguro em relação à criptomoeda que você investiu, num momento de correção, você não se desespera, né? Você olha com outro olhar. Então, por exemplo, num momento de correção do Bitcoin, OK, a gente sabe os fundamentos do Bitcoin, a gente sabe por que a gente tem Bitcoin na carteira, né? Então, no momento de correção, a gente não se desespera. Quando é que a gente pensa, eu quero comprar mais, né? Eu quero comprar mais. Então, muito cuidado com a criptomoeda que você compra, porque às vezes a gente vai na dos outros, às vezes alguém fala, ah, eu sei qual é a melhor criptomoeda para esse momento, mas aí vem uma correção, porque ninguém sabe qual é a melhor criptomoeda para esse momento, vem uma correção e você, né, para não falar um palavrão. Então, <laughs> tem, que, tem que saber o que a gente está investindo, não queiram achar a, a cripto mágica aí que vai te deixar milionário, porque não é bem assim. Daniele perguntando: quais as moedas boas para investir agora? Então, Daniele, voltamos a esse assunto, né? Moedas boas são as moedas aí, óbvio, né? Que estão. Depende tudo da sua estratégia, né, Lan? Isso depende da estratégia também. Mas aí a gente volta a falar: Cardano, Polkadot, Chainlink também é uma boa, Solana é né, interessante. Agora, tudo depende da sua estratégia. Se você quer ter um lucro a curto prazo, às vezes essas não vão ser interessantes para você. Né? então depende muito da estratégia depende muito é, do seu nível de conhecimento do mercado da sua experiência né é, por exemplo a gente tem de diversas categorias né a gente tem as uhum. criptos NFT games né que, que está é, em um hype mas tem também diversos riscos né uhum. é, a gente tem o DeFi né então, quer dizer, é, é, é preciso realmente, assim, se, se você é, estudar uma certa categoria, por exemplo, ah, eu, eu, eu acho, por exemplo, eu acredito que é, as criptos ligadas aos seguros dentro do DeFi, né, quem não, por exemplo, para quem não, não sabe que tem isso, existe uma categoria de insurance, né, de criptos é, que fazem seguros. Para se caso algum protocolo de FIFO for é, hackeado, você tem um seguro que garante o teu recurso. Então, uhum. tem, é, é um setor promissor? Na minha avaliação, é. Então, assim, por exemplo, pra, é, se você estudou a, a categoria de seguros, de cripto, vai crescer muito e tem essa, essa e essa moeda, né, aí sim, quer dizer, mas você tem que ter, é, você tem que entender o contexto do mercado, é, entender para onde que as coisas estão caminhando para depois você chegar em alguma moeda daquilo ali para você investir então para quem está começando é, comece pelo que é mais seguro é, e mais óbvio né Bitcoin hum. Ethereum e à medida que você vai avançando em, conhe em conhecer todo o mercado, se de fato você quiser fazer isso, né? Porque pode ser que o pessoal não queira. Não, eu não quero ficar estudando cripto, né? Eu só quero me expor é, ao básico ali e ter uma rentabilidade. E está tudo certo. E aí nesse sentido, as mais, as que têm é, maior market cap é uma solução mais óbvia, né? Então uhum. seria Bitcoin, Ethereum, Polkadot, enfim, entre outros, que você pode fazer. Mas a questão assim, ah, qual a melhor criptomoeda para eu investir? Isso é muito relativo. Pode, a, a, para alguns serão umas, e para outras pessoas serão outras. né? Porque, por exemplo, ah, eu não gosto de tal setor, eu acho que isso aqui é bolha, e o outro não acha que é bolha. Então, assim, não há consenso de qual criptomoeda. Quase as criptomoedas assim, se você perguntar para 50 pessoas que acompanham o mercado, vão sair 500 moedas diferentes, entendeu? Uhum. Não, não há um consenso assim. Por isso que você deve escutar a opinião de todos, mas você tem que fazer a sua avaliação. E saber quais as criptos é melhor para você investir. Exato, volta na sua, né? É o que eu falo, eu escuto a opinião de todo mundo, mas eu volto na minha, né? Exatamente. Aí eu faço a minha análise e volto na minha opinião aí. Até porque tem muito muito muita gente que é mago no mercado, né? Que sabe. Olha lá, Cléo falando aqui, ó. Vi um trader dizer que tem 99% de acerto, esse tem bola de cristal. É, aí, realmente é muito bom, né? <laughs> muito bom. 99% de certo. Ele, ele é o cara, ele é o cara. Ele realmente res, respeito, hein? Bom, pedi o like de vocês na live, gente. Nem tô, nem tô conferindo like. Cadê, cadê a galera que me ajuda aqui no chat conferindo o like? Quero ver. Você não tem que abrir aqui, ó. O nosso YouTube, maravilhoso. E conferir o like para ver se temos margem. Temos margem para like, gente. Opa! Oh. Se temos, temos margem para like aí. Like tem na live tem que ter mais de 100% aí de, de like, né? É. Quem, quem tem dois e-mails entra no outro e-mail aí do, e deixa o um like. Faz isso, eu já fiz isso, sabia? <laughs> claro que já fiz, óbvio. Vocês têm dúvida que eu já fiz isso, já deixei dois likes meus na live. Não nessa, mas eu já fiz isso. Já fiz isso outras vezes, sim. Bom, gente, então like na live aí. Faça um story também durante a live. Marquem a gente no Instagram para a gente compartilhar o story de vocês. Para a gente mostrar que temos conteúdo de cripto também para galera aprender de cripto de graça aí no nosso canal do YouTube. Olha, ah, eu vou te falar, vou te falar uma coisa. O, todo conteúdo que chega aqui de segunda a sexta vale mais do que muito curso hein, que tem por aí. Então... Com certeza, valoriza, deixando pelo menos a sua curtida exatamente, exatamente, muito, muito mesmo. Falou uma grande verdade. Bom, vamos lá. Então, nosso Bitcoinzinho aí paradinho, sem grande expectativa para a movimentação, né? É, nesse momento, sim, né? É... Mas é aquilo também, né? Mercado cripto, tudo pode acontecer. Lembra esses dias da notícia do Litecoin? Saiu a notícia. Que o Walmart ia aceitar o Litecoin. O Litecoin subiu 33% em 15 minutos. Mas você aí... já descobriu o que foi? Você já descobriu o que foi também? Não, não descobri o que foi. Isso foi manipulação do desafio cripto. Ah, é, foi da, da Jéssica, né? Ela que plantou a notícia falsa, porque ela estava all in Litecoin. E é. aí. Ela, chover, ela, né? ela fez isso, ela fez isso, até porque, olha só, ela tava ao in altcoin, gente. desafio Cripto é nossa competição de trade da Bitcoin Trade. Vou até compartilhar a tela aqui. Ela pode deixar a tua Deixa tela aí que eu já volto. Não, pode deixar a tela aí que ah, eu já volto. É, ó, aqui, ó, desafio Cripto, tá, gente? Quem quiser acompanhar a carteira dos participantes, desafio desafiocripto.bitcointrade.com.br então aqui, ó, a Jéssica, que tá em primeiro lugar nessa semana, ela tava 100% em Litecoin. O que aconteceu? Saiu essa notícia aí de Litecoin, o preço foi lá, explodiu. Ela realizou, depois devolveu tudo, Litecoin voltou tudo, porque viram que a notícia era falsa. Ela foi 100% para Ethereum, está em primeiro aí lugar no desafio Cripto Esperta. Eu acho que foi ela, eu acho que foi ela. Não, é muito suspeito, né? Muita coincidência, porque ela ficou all in Litecoin, do, acho que dois dias antes. Do, da notícia sair. Tá estranho isso daí. Tem que... É, eu achei estranho. Eu vou, vou, vou. Vamos pedir para o VAR analisar. <laughs> vamos pedir para o VAR analisar. Olha lá, vamos falar então um pouquinho aqui do desafio antes a gente voltar ali. Caio Vicentino, 100% em Ethereum desde o início do desafio. Entende muito aí de DeFi para falar para vocês. Felipe consigo uma carteira bem equilibrada, quase todas as criptos aí. Só não tem a stablecoin dai. Augusto Bax, 100% em Ethereum também, desde o início do desafio. O Gustavo, nosso médico, campeão do Road to Desafio, é em quinto lugar. Carteira equilibrada também. Escola Cripto, Marcelo Paz, Rodolfo Marques, Kátia participando aqui, Edilson, o ali também, ó lá. Estou lá na zona de rebaixamento. Tá na zona de... Mas tudo certo, né, Alain? Não, você... tem, muito, <laughs> tem muita coisa ainda para acontecer. A gente vai até dezembro e a diferença de um para o outro é muito pequena, é muito pequena mesmo. E o Tacito tá, ali em último lugar, mas muita coisa pode acontecer, diferença pequena, para vocês aí acompanharem, gente. É um desafio educacional e o mais legal é que no final desse desafio, todo o lucro da carteira dos participantes vão ser doados para instituições de caridade. Então, no ano passado, a gente fez o desafio cripto, foi um sucesso, e a gente doou, eu acho que foi mais de 80 mil reais, ou foi 80 mil reais para instituições de caridade, só para a instituição do vencedor, foi mais de 40 mil reais. Assim, então fez uma grande diferença, foi um super presente de Natal, a galera curtiu muito saber sobre cripto, porque a instituição não conhecia, tipo, cripto, eram duas senhorinhas, assim, foi muito, muito, muito legal mesmo, elas se interessaram e tudo mais. Uma boa ação aí e a galera aprendeu também. Então, acompanhem, gente. Acompanhem mesmo. É isto. É isso, Voltamos aqui. Voltamos. Ó, lá, tem gente falando que torce pro Augusto. Eu quero saber para quem vocês estão torcendo. Quero ver quem tá torcendo pro Alain aqui. Pô, entendeu? Quem tá torcendo para mim aí, pessoal. Bota aí. Eu vou acertar o time aí de, de uns três e vou passar todo mundo. Em breve. É, a... Até porque, gente, se vocês falarem que vocês não estão torcendo para o Alan, corre o risco do Alan fechar a câmera aqui e vazar na live, entendeu? Eu vou embora, <laughs> não vou fazer mais análise nenhuma. Vocês que fiquem aí, que lutem. <laughs> Vamos lá, Alan. Pode compartilhar a tela aí de novo com a gente, que ela sumiu aqui para mim. E daí a gente continua a nossa análise aí para falar de Ethereum e depois de uma outra cripto que contem aí para a gente quais criptos vocês querem que a gente fale. Beleza bem então ó, o Ethereum ele está se mantendo isso aqui é um gráfico de quatro horas né lado bom está se mantendo acima da, da lateralização do mês de agosto né que então três é um suporte né? neste momento se a gente analisar só o movimento atual é, fez um fundo duplo aqui está fazendo um movimento semelhante ao W e a partir do rompimento com essa região aqui, ó, aí ele avança com maior facilidade. Então, o que precisa acontecer é, é passar os 3,450, né? É, aí depois, em 3,500, pode segurar mais um pouquinho. E aí, sim, acima de 3,500, aí Flávio, olha só que legal, não tem assim resistências relevantes ó, em toda essa região aqui. Uhum. Então, ó, Bitcoin, Bitcoin passando de 50 e o, e o Ethereum acima de 3,500, ele facilmente retorna ali para os 4 mil dólares. Então, Sim. assim. Eu estava é... achando que o Ethereum. Porque até não estava 4 mil aí esses dias, né? Eu estava achando que ele ia buscar a máxima, mas aí o mercado devolveu tudo e é o que acontece, né? Não adianta, a gente não tem como prever. Mas o caminho fica mais livre mesmo, né? fica fica assim e aí é, a partir do momento que o Bitcoin realmente é, entrar aqui numa uma boa recuperação em anos, romper aqui com essas médias né como eu uhum. comentei ele vier aqui para esse ponto aqui aí sim o Ethereum vai acelerar e vai subir em percentual né bem mais do que o Bitcoin sim. mas por Porque enquanto são mais, mais voláteis, né? Né? Por enquanto, assim, não espero muita coisa de hoje, não. Talvez uma correção aqui, 3.370, depois subir para 3.450. Vai uhum. ficar aqui dentro dessa faixa, tá? Sem grande movimentação. Exatamente. É, tem dias que não adianta. Não, não adianta <laughs> ficar olhando para o gráfico que ele não vai se mover porque você está olhando, né? Exatamente. Tem dias que a gente tem que esquecer. Isso, tem gente, tem gente que me perguntou: Meu Deus, não consigo parar de olhar para gráfico. Fecha o computador e vai, vai fazer outra coisa, né? Vai trabalhar, vai fazer outra coisa. É isso, né, gente? Bom, queria falar com você agora o que eu estava vendo aqui. Chainlink está subindo. Eu vi gente pedindo Polkadot. Polkadot. <laughs> A galera pedindo é igual ao Augusto aqui, ó. Janderson, Polkadot. Então, Foi legal aqui. falarem da, da Chainlink porque ela está em um bom momento, né? Aqui, ó. Olha essa região de lateralização aqui, ó. Acabou tá. de romper. E olha que legal. Ó. Aqui, isso aqui é um pullback de alta em cima da resistência. Aqui rompeu. Esse anda aqui rompeu, né? A resistência. Uhum. Rompeu. Aí depois, normalmente, ó, o mercado volta e agora tem que servir como suporte. E foi exatamente o que aconteceu. Bateu, subiu e rompeu com o topo anterior. Então, Sim. confirmou, por mais que aqui esteja corrigindo, mas já repara que está entrando força de compra. E a gente pode colocar uma pequena linha de tendência aqui já. É... E o caminho aí da Chainlink, é... e repara que está um caminho aberto, né? O caminho dela é aqui 35, 36 dólares, o que já daria uma variação de pelo menos uns 10, 15% de alta. Então, está em um momento interessante, sim, a moeda. Lembrando que é uma moeda que, dessa recuperação do Bitcoin, que as altcoins subiram sim. 200%, 150%, a Chainlink não subiu tanto assim. E é uma moeda super importante, né? É... Caso, que, que, na verdade, a estratégia, pelo que eu entendi, da Jéssica no desafio cripto, foi justamente essa, né? Óbvio, não dá para comparar a Chainlink com com Litecoin. Mas Litecoin ainda não tinha tido movimento, estavam todos as criptos subindo e Litecoin ainda não tinha acompanhado esse movimento. Então, Litecoin. E uma e... hora acontece, é. né? Uma hora o investidor ali buscando algo que não esteja muito esticado para comprar, ele é. acaba chegando. E a Link é, é uma dessas, né? Por exemplo, hum. ela precisa subir para chegar aqui na, na máxima de maio. Precisa subir ainda 71% para chegar lá. Sim. Então, tem um caminho a percorrer. É uma moeda de fundamento forte e que não subiu tanto quanto outras opções. E entrou agora em um bom momento. Né? Uhum. Interessante. É. Exato. Interessante mesmo. E Polkadot. Vamos falar de Polkadot, já que a galera estava falando aqui: Polkadot, Polkadot, Polkadot. Vamos é, falar tá de de, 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 colocar aqui outro gráfico porque está tão rabiscado que também é uma Nossa, ótima que a gente gosta bastante sim sim é aqui ó no gráfico diário o preço continua acima é, de todas as médias principalmente dessa azul e essa vermelha que são aqui as médias de 9 e de 20 períodos né é, então repara, ó, olha todo esse movimento de alta. Olha só o que aconteceu durante muitos dias. Ó, toda vez que o preço batia na média, ele subia novamente. Olha que legal, como agiu como um suporte, como uma linha de tendência de alta. E nos movimentos de correção mais forte, ao chegar na média de 20, ó, voltou a subir. Uhum. E nos momentos de correção aguda, drástica, bateu na média de 50 e subiu tudo. Então, o que, que isso significa? Que a força de compra em Polkadot continua. Né? Hum. É, continua entrando é, e quando o preço está acima da de 9, da de 20, poderia ser outra, poderia ser a de 8, a de 21. Isso daí é só o detalhe da precisão do preço que você quer ver. Mas o importante é que enquanto continuar esse movimento e agora ó, está... Se consolidando acima do topo anterior, que foi esse topo aqui, já rompeu, está agora é, confirmando o rompimento. É, então, continuidade alta. Aqui no gráfico diário, ó, a gente vê que nível mesmo de resistência mais forte em Polkadot está aqui, ó, 40 dólares. Uhum. Então, nesse momento está quase em 36, é, daria aí 12%. É, pouca coisa, ok Mas se conseguir romper é, Depois, ó, A resistência mais forte É lá em quase 50 dólares Lá para 48 dólares E aí já é um movimento interessante ó, 33% De Sim. valorização Então assim, já subiu bem? Já, né? uhum. assim como todo o mercado Já subiu bem é, A Polkadot subiu 235% em dois meses Né? É, desde que o Bitcoin começou, é, saiu lá da zona de suporte e começou a subir. É, quando o Bitcoin estava lá em 29 mil, 30 mil, o Polkadot estava 10 dólares, né? É uhum. por isso que, é, é, que a gente estava comentando, é, estudar e saber a importância do fundamento da moeda, porque pô, Polkadot 10 dólares, tipo, eu vou comprar o que eu puder comprar. Né? Uhum. E aí, ó, 242% até agora. E aí, inclusive, quem conseguiu comprar 10% e já está com 242% hoje, por que não né? começar a, a, a colocar ali um pouquinho no teu caixa para oportunidades? Né? De repente, sair com 20%, 30% da posição, subiu uhum. mais, vende mais um pouquinho, subiu mais, vende mais um pouquinho. Para não acontecer de você ficar carregando, nossa, agora eu vou ganhar 10 vezes o que eu investi. E okay. aí vem alguma notícia ruim, da noite para o dia, o Bitcoin pode cair e você devolve tudo, né? Exato. Então, pessoal, é, é aquilo. Ah, Mala, então, onde que eu saio e vendo tudo? Não, não tem como eu. Não tem como a gente acertar exatamente é, onde você vender tudo. Você pode até acertar uma vez ou outra, mas você nunca vai acertar 100% do tempo. Vai realizando, então, né? Vai realizando pouco a pouco, já tem 200%. Tá né? maravilhoso. Parcial, depois subiu mais, agora foi para 50 dólares. Faz uma parcial, forma. Até porque ó, se bater em 50% e voltar para 30, e você é, fez aqui duas parciais, quando voltar para 30, esse caixa que você é, fez, você compra. A 30% de novo, algo que valia 50%. Caiu para 30%, tem 30 você. Nela. Tem uma coisa também, né? Ah, tô ganhando, tô ganhando, tá subindo 200%. Mas se você não realizou, né? É, não você... Quer dizer que ganhou, é só um número na sua tela. É, você não tá ganhando, <laughs> Então tem que realizar, né, gente? Tem que realizar uma parte. A não ser que você tenha um outro pensamento, nossa, sei lá, enfim, mas tem que realizar, não adianta, não adianta. Tem que realizar, senão depois Tem que você vai. realizar todo... para recomprar no futuro. É né? isso. Para é recomprar isso. no futuro, é, na, nas correções, né? nas possíveis correções. Não realizou, não ganhou. Né? É, isso. é aquilo, eu tenho uma frase que, que é muito engraçada, mas que, que faz sentido, que é o seguinte: espere pelo melhor, mas se prepare para o pior. Claro, com certeza. Né? Qual é a nossa expectativa? Que o Bitcoin vai continuar, vai para 100 mil, ou mais de 100 mil em breve, né? é, ou, que várias criptos boas vão se valorizar. Mas você tem que se preparar, porque no meio do caminho vai acontecer muita coisa né? como aconteceu a, a repressão aos mineradores na China e Sim. levou a uma correção no Bitcoin. Então, pode acontecer muita coisa. Por exemplo, Solana, pôs um ataque de bots simultaneamente, 300 mil transações por segundo, congestionou a rede, o pessoal foi lá, despejou. Então, uhum. assim, pode acontecer de tudo, pessoal. Então, é aquilo, espere pelo melhor, mas se prepare também para os momentos de adversidade e tenha caixa. É, estejam preparados para todos os momentos. Vi gente pedindo Solana, vi gente pedindo Cardano, vi gente pedindo outras coisas. Mas, gente, nosso horário, infelizmente, já passou da live. Eu nem, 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 a galera já sabe que quando chega não tem uma hora certa para acabar. né, Antes era as 10, aí passamos para 10 e 10, agora já é 10 e 15. E aos poucos a gente vai indo, daqui a pouco a gente chega em meio-dia na nossa live. Mas, Alan, é, você aqui de quer. Solana por, rapidinho, por aí, gráfico aqui. É, eu acho que assim, é, a Solana ela ainda pode cair mais, tá? Uhum. É, eu ficaria de olho aqui na região de 130, tá? É, uhum. ficaria, aqui na região de é, ficaria de olho aqui na região de 130, ou então, caso é, faça rompimento com essa LTB aqui, que seria por volta de perto de 170. Sim. Né? Sim. Mas é, como teve esse acontecimento recente. Se perder esse suporte aqui de 150, ela pode ir lá para 130. Então, fiquem de olho Sim. nisso. Aí, exato, exato. ela deixa eu só te fazer uma perguntinha. Então, aí a gente finaliza aqui. Eu gente perguntando com qual criptomoeda começar. A gente já falou aqui, gente, começa aí pelo Bitcoin. E, oh, olha quem tá aqui, Kátia. Falamos de você agora há pouco. Bom dia, bom dia! Muito bom ter você aqui. Bom, começa pelo Bitcoin aí. E Anderson perguntando aqui, ó. Oh, Oi, ao realizar qual é a melhor estratégia deixar o lucro em DAI ou SDCoin? Qual seria? Seria isso? Não deixou no né? Depende, Eu deixei é, depende, depende do seguinte: é, depende de onde você está fazendo isso, da liquidez que tem essa, essa stablecoin, né? Porque, por exemplo, se a, a corretora, vamos supor, a corretora tem ali um volume de negociação de 20 mil reais por dia. E você, quando você está falando em realizar 100 mil, Uhum. Ou seja, o teu volume é muito pesado para o volume de negociação. Me então é, é isso também é importante você avaliar é, e aí poxa, de repente se o volume em e o SDC é baixo, faz mais sentido se você opera com, com capital grande, você deixar em BRL, você deixar em real, porque em real a liquidez vai ser maior, tá? Então, assim, não, não tem regra de bolo, pessoal. Você tem que analisar o contexto, tá? Sim. Eu gosto de DAI, hein, gente? DAI tem na Bitcoin Trade. Eu gosto de DAI. É uma stablecoin aí. E enfim muito muito boa mesmo <laughs> é, eu... o Mr. desculpa o Mr. cara o Mr. Mr. depende <laughs> da sua criminalidade ele é pro crime mistermos é tá eu fiz cara eu fiz cara de que estava plena aqui <laughs> vamos lá ó. ó pronto coloquei na tela <laughs> coloquei na tela vamos lá gente temos margem para like hein temos margem para like, tá interessante já, mas temos margem para like, então deixa o like aí. Espero que vocês tenham feito story marcado a gente no Instagram. Sigam o Alan no Instagram, tem muito conteúdo de informação. E sigam lá no Instagram também, sigam a Bitcoin Trade, se inscrevam aqui no nosso canal se vocês gostaram do conteúdo. E é isso, vamos aumentar a carteira de criptomoedas sim, Vitor. Sim, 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 já falei que tá pelando. Tá pelando. Logo, muito logo, vamos ter uma, uma criptomoeda aí, depois vem mais criptomoedas, enfim, vem mais coisas boas aí. olá Ana Luísa falando que adora o Crypto Morning, a, faça a chuva, faça show, né? show não, né? Haja chuva, <laughs> é. o mercado cai ou suba, a disposição e empolgação é sempre a mesma, ótimos convidados sempre, que bom, Ana. Um último detalhezinho, Flávia, do que o rapaz me perguntou, que eu esqueci hum. também. É a questão da tributação, né? é a questão ali de, de, de trocar, de ficar em BRL. É, há uma outra coisa no contexto que tem que, que, tem que entrar para você é a questão é, tributária. Então, assim, você vê que é, tudo é um, é um planejamento, é um contexto, não tem uma receita de bolo mesmo. Com certeza, com certeza. Bom gente, ótimo dia para todo mundo. Que seja um dia maravilhoso aí. Acompanhem as informações, tenham calma, se informem, estudem. Ótimo dia. Mesmo mesmo, mesmo amanhã mais live do Crypto Morning nove meia da manhã. Eu espero vocês. Beijo. Ótimo dia. Alan, muito obrigada. Tchau pessoal. Grande dia para vocês. Um abraço. Tchau tchau.